todos os trabalhos. Ele sempre fala muito de mental, de foco. Gol também, fazendo gracinha. Enfim, mas vai 4-4-2, ataca num 4-3-3. O Peruano aos meias. Everton, Cebolinha, Paquetá e a formação da Argentina, não sei se é essa mesmo. No 4, Paulo Calçade, começando a cerimônia de abertura, daqui a pouco eu converso. Brasileiros e argentinos, que vem! É a noite do Rio de Janeiro, iluminada pelo brilho de Maracanã. A belíssima festa com os fogos de artifício da Argentina. Critérios bem definidos, firmeza e autoridade e sorte também. Nós teremos um lendo título. Vamos juntos, está valendo. Volta a ser titular, lateral do Sevilha. Aí a movimentação de Giovani. Funções diferentes nos dois times para o jogo de hoje. Só havia enfrentado o Uruguai ainda na primeira fase. É bom zagueiro, jovem zagueiro, 23 anos. Aí marcada a falta, o Fred olha para o árbitro, fica no chão o Montiel. E já apresentado o primeiro cartão amarelo para o Fred. Começou esse controle psicológico para levantar a taça. É, mas era previsto, né? De um dia para o outro, da sexta para o sábado, definição pelo público. No momento vivido pela América do Sul, no nosso continente, no nosso país, na cidade do Rio. Ela chega no Messi, são três na marcação. Avanço do lateral brasileiro. Olha o Brasil chegando, Neymar deixou de suspensão. Aí, ele contra Di Maria. Aí a bola esticada, a passagem, velocidade do Lodi. Se arriscou no carrinho, chegou um pouco tarde. Atingiu o argentino, foi marcada a falta. Tome o Richarlison, escora Neymar de frente pro gol. Travado no momento do chute. Chegaram dois argentinos com a estrela brasileira. Vai tentar fazer pegar o Brasil. Levantamento do Neymar por trás da... Martínez joga de lado. Aperta o Brasil. Tô no Messi. Saiu para ganhar, parado o Paquetá. E o jogo, ele foi muito planejado e estudado. Isso está muito claro dentro de campo. Quando a gente conversava com 30... Siga com a gente. A abertura foi feita. Portes. Di Maria. Ele contra o Fred. Todo. Olha o Brasil chegando, pegou de primeiro. Ainda do Brasil, tá valendo por enquanto. Neymar. Depois o rendimento claríssimo. Olha o Di Maria na cara do gol, tocou por cobertura! Gol! Di Maria! É da Argentina! O lançamento que vem de longe, muito, muito longe, pega a defesa brasileira, desatenta! Partiu em velocidade o Di Maria. Renan Lodi. Neymar, a deixadinha de primeira. Que é o ponto esquerdo. Neymar, toque de primeira do Casemiro. À vontade a seleção da Argentina. Di Maria puxou, pé esquerdo, ela sobra, afasta Marquinhos. Bota pra longe de qualquer maneira de pé esquerdo. Argentina que não tinha passado na... Que situação, né? Volante amarelado aos 2 minutos. Tenta partir o Neymar, deu sobra pra queria. Aí o toque de primeira do Paquetá, que é lateral. Lionel Messi tentou ajeitar para o lado esquerdo. Disputa. Neymar posicionado para a bola. Bateu, ela morre. Diferente da Argentina neste século. Outra vez o lançamento cruzado, perigoso. Passou um pouquinho da linha da bola de Maria, ficou sentindo dor. Sentiu o tornozelo esquerdo. Do jeito que caiu, ficou, né? Decisão da Copa América, Campeonato Brasileiro. Renato Gaúcho, a linha. Brasil vai ao ataque com o Neymar. Renan Lodi, a chance, Cebolinha abriu espaço, bateu, travado. Mudança depois do intervalo. Richarlison, cruzamento perigoso, ela... Bateu Neymar, primeira trave, teve uma casquinha de cabeça. Ela acabou passando por todo mundo na sequência, o Marquinhos volta, se lamenta. Ó, e vamos até 46. Lo Celso, o toque para dentro da área. Vamos ver o Brasil com o Renan. Cruzamento fechadinho da pausa. Teremos uma série de atrações durante o intervalo. Tem os canais ESPN e Fox Sports. Os brasileiros. Tinha no Casemiro.
Estou errado ou era mais ou menos isso que vocês comentaram? Força, ele chega na área, mas quem assiste o Liverpool sabe que... O Brasil vai chegando lá pela direita com o Richarlison, teve tranco. O árbitro entendeu que a chegada, que o contato foi legal. Richarlison abre o braço. Eu quero ouvir do Carlos Simon. É bronca. Para a marcação do Renan Lodi. Di Maria puxou. Ah, adiantou de primeira. Richarlison tem condição legal. Ganhou, rolou. Richarlison de novo. Gol! E do Rodrigues, número 18. Neymar, bom o passe. Tá sozinho dentro da área. Richarlison bateu forte. Martínez pega. E que defesa fez o Martínez. E que oportunidade teve o Richarlison. Ele recebe a virada por baixo, um passe a Paquetá, cruzamento por baixo, deu sobra, Neymar caiu! É, e o Bandeirinha agora indica um impedimento. A gente aqui no estádio teve a clara impressão de impedimento, mas primeiro ao Messi. Bola acabou sobrando para ele mesmo. Vitória da Argentina contra o Brasil. Estava no banco nesse jogo. Ah, por isso que perdeu então. Jogou o Raí no meio campo nesse jogo. 116. Paquetá fez a parede. Rodrigues é alto, tá dentro da área também. O Otamendi, ela viaja, tira. Este é Depou, toque na brecha. Partiu atrás dela o Di Maria. Teve a passagem do Danilo. Vem cruzamento para dentro da área. Di Maria amorteceu na sola. Messi caiu, falta de passagem. Falta cometida pelo Renan Lodi. O Paulo Calçade destacou a questão dos dois laterais agora em campo pela esquerda. Ivo jogava Alexandre, um ofensivo Lodi. Neymar puxa 7 jogos. Neymar bateu para a entrada da área, lançamento. Neymar ganhou, tá valendo. Partiu para dentro da marcação. Será que vai botar o Danilo lá na esquerda e o Emerson na direita? Pode acontecer, porque é o lado mais vulnerável. E agora é... Aí o toque do Neymar, pode dar certo. Dentro da área, Paquetá. Já ia ficando sem ângulo para finalização. Foi travado pelo Taniafico, a bola se perdeu. É tiro de meta. Então vem Gabigol. Lionel Messi. Passagem do lado esquerdo para cruzamento fechadinho da Argentina. Lionel Messi. Ainda ele. Maria, cara a cara. Ele e Thiago Silva. Levantamento lá. Vinícius Júnior. Cara a cara com o marcador. Desvio foi feito ali pelo... Rasteiro perigoso. Tava por ali o Rodrigues. Deu uma vacilada. Primeira participação do Gabigol. A torcida brasileira pediu pênalti. Aqui pela esquerda mesmo, né? Olha o Emerson. Cria uma boa jogada. Bateu pro jogo. Gabigol. A deixadinha no Neymar. Ele colocou na frente contra dois argentinos. Que chegada foi essa? Cartão amarelo pro Otamendi. E aí depois o Otamendi, né? Faz aquela cena. Mergulha.